Nós vamos até o Mato Grosso, que os produtores estão encerrando por lá a colheita da soja temporada 23-24 num cenário desafiador. A atenção agora está voltada para o milho segunda safra, que vai precisar de muita umidade para o desenvolvimento da planta. Waldir Pacheco explica. A safra de soja 2023-24 está sendo uma safra desafiadora para os produtores mato-grossenses. A colheita da soja está praticamente encerrada, faltando poucas áreas a serem colhidas, e o plantio do milho segunda safra, quem plantou, plantou, quem não plantou, não planta mais, porque a janela ideal já está encerrada. Plantar daqui para frente é um risco muito grande. Eu converso agora com Wilson José Redivo, presidente do Sindicato Rural de Sinop e vice-presidente regional da ProSoja. Redivo, dá para fazer um balanço? O atual cenário aí com preços internacionais em baixa e alta nos insumos, e mais as intempéries do tempo agora, que teve muito replantio, foi uma safra realmente desafiadora para os produtores mato-grossenses? Esta safra é uma das safras mais conturbadas dos últimos anos que o produtor está vivendo. Nós tivemos, como você bem disse, problemas de duas naturezas e bastante significativos. Nós fizemos uma safra com altos custos de produção, e enfrentamos problemas climáticos dos mais severos ocorridos nos últimos anos. Foi muitos produtores foram severamente castigados pela falta de chuvas, o que ocasionou uma redução drástica na produção e produtividade da nossa região. Então, o produtor tem essa queda de preços, a queda dos preços de modo geral. São dois desafios que o produtor está enfrentando, e de difícil solução, né? Não está na mão do produtor nem o controle do clima, muito menos o controle dos preços das commodities. Então o produtor está enfrentando uma safra em que a lucratividade de muitas propriedades é negativa. O produtor está colhendo com prejuízos. Ele está colhendo com prejuízo, tem que administrar isso nas próximas safras. E infelizmente a agricultura é isso, uma atividade, né? Uma indústria a céu aberto, em que o produtor fica exposto a estas intempéries, né, tanto climáticas como de preços. Recentemente, o presidente da ProSoja, Lucas Weber, manifestou uma indignação muito grande por parte de multinacionais que estão cobrando por tecnologia que não está mais embarcada, não está mais correspondendo, né? Biotecnologia intacta, por exemplo, que não tem mais aquela eficácia que tinha antes, mas mesmo assim a empresa multinacional continua cobrando. Como é que está essa questão, Rodrigo? Então, além disso que você muito bem colocou, nós este ano tivemos muitos replantios. Eu gostaria de destacar que não houve a cooperação por parte da Bayer de pelo menos isentar o custo da biotecnologia nessas áreas que foram replantadas. Porque o produtor, quando ele adquire a semente, está tudo embutido no custo da semente. Mas a área plantada é uma só. Se ele fez dois replantios, né, então ele plantou três vezes a mesma área, usou três, né, o triplo da quantidade de semente, e ele está pagando o triplo pela tecnologia, sendo que é liberado para ele uma cota só de, né, só pelos royalties, pelos, né, royalties. O produtor paga. Exatamente. Os royalties, né, Regina? Então não está havendo, acho que faltou um pouco de sensibilidade, que poderiam ter a sensibilidade de não cobrar ou fazer um desconto nessa semente que foi utilizada nos replantios. E a gente sabe que no estado do Mato Grosso a quantidade de replantio foi bastante grande. Então acho que falta um pouquinho de cooperação. Eu acho que a agricultura, você tem que buscar os parceiros, e não, a gente não viu parceria quando o problema está nas costas do produtor. Para a tecnologia, por exemplo, para combate de lagartas, mosca branca, essas pragas estão criando resistências e a empresa não se manifesta trazendo uma solução mais eficaz para esse problema? Esse é outro problema que nós enfrentamos. Você compra uma tecnologia, paga um preço altíssimo por essa tecnologia de controle de lagartas, principalmente. Mosca branca. E isso não está entregando. Tem um monte de materiais que não estão entregando mais. Então, o produtor paga caro pela semente e, mesmo assim, se ele não fizer controle de insetos, ele põe em risco a atividade dele. Ok, Redivo. Vamos aguardar agora o desenvolvimento dessa segunda safra de milho. Né, que a chuva se estenda por um período mais longo
e o produtor tenta resgatar um pouco desse prejuízo aí, tendo uma boa segunda safra. Eu acho que isso tem que ser diluído ao longo dos anos. Não é muito fácil do produtor recuperar prejuízos na próxima safra. Eu digo assim, você tem que escalonar aí, tem que reprogramar os prejuízos obtidos aí, repactuar isso nos próximos 3, 4, 5 anos, dependendo caso a caso. Mas é importante que se destaque que os cooperadores, os colaboradores, os parceiros, digamos assim, os parceiros do produtor têm que ter a sensibilidade na hora boa e na hora ruim. Na hora ruim, quem é que tem que socorrer o produtor? São os parceiros deles. Então fica o recado para a Bayer aqui que ela analise com carinho essa situação e que ainda há tempo de bonificar o produtor na próxima safra, aquele produtor que utilizou semente para replantio, que ele seja bonificado com preços diferenciados para compensar o prejuízo que ele está tendo nessa safra aqui. Ok, Regil. Muito obrigado aí pela sua participação. Nós é que agradecemos, se colocamos sempre à disposição. Essa é a função do Sindicato Rural, de levar informações e defender o produtor. Obrigado. Acabei de conversar com Wilson José Regivo, presidente do Sindicato Rural aqui de Sinop, no norte de Mato Grosso. Valdir Pacheco.